gente, esse vídeo era para mim ter gravado no ano que passou e eu não consegui gravar. Então agora já desejando um Feliz Natal a todos os meus colegas, meus parceiros, sanfoneiros, gaiteiros, acordeonistas que seguem nossos trabalhos, que são nossos companheiros de verdade. Um Feliz Natal com muita alegria, muita paz e muita saúde. E eu vou gravar esse vídeo aula para que você possa tirar, você que pediu, que não tirou ainda, possa tirar e também tocar junto com a gente aí no Natal com muita alegria. Vou tocar ele no tom de Ré maior e fazer o vídeo para vocês aqui então. Fazer um vídeo no ritmo de valsa, fazer um outro num vídeo, um ritmo um pouquinho diferente. Mas em valsa é o que o pessoal mais toca. Eu acho que fica bacana, fica fácil de você tocar. Então estou tocando aqui no tom de Ré maior, onde vai ter um Lá 7 no baixo. E um Sol também. E por aí vai, não passa muito isso aí. Ele mais simples aí para você que é mais iniciante mesmo, né? Primeiro vou passar a mão direita, então, inicia na nota Lá, Si, Lá e Sol bemol. Repete a frase Lá, Si, Lá e Sol bemol. Pegamos o Mi, Ré bemol, Ré e Lá. Resposta, Si, Lá e Sol bemol. Repete. Si. Dá pra botar um Si bemol junto. Si, Si bemol, Ré, Ré bemol, Si, Lá. Si, Lá, Sol bemol. Mi, Mi bemol, Mi. Sol, Mi. Ré bemol, Ré. Sol bemol. Lá no alto, Ré, Lá, Fá sustenido Lá, Sol, Mi e Ré. Essa é a mão direita. Como valsa vai ficar assim. Essa é a divisão. Então em valsa ele ficaria assim, né? Essa pegada aí. Você que já domina um pouquinho mais, quer tirar ela mais como balada, como uma balada sertaneja antiga, que era tocada. Fica mais bonito. E eu já aconselho daí já fazer em terça e não em nota simples. Até você que está iniciando, pode tirar ela dobrando as notas. Ela ficaria assim. Ou em valsa. Aí as notas terça de Lá com Fá sustenido, Sol com Si, Fá sustenido e Ré. Repete a frase, vai lá no alto, Ré, Mi com Ré bemol, resposta no Ré bemol com Lá, sexta no Ré com Fá sustenido e a terça no Lá com Fá sustenido. Terça no Si com Sol, Si bemol, Sol bemol, volta no Si com Sol, Ré com Si, Ré bemol, Lá, Si, Sol e Lá e Sol bemol. A resposta, Si, Sol, Lá bemol com Lá e fecha no, aliás, Sol bemol com Lá e fecha no Sol bemol com Ré. Repete a mesma frase. Final. A terça no Mi com Ré bemol, semitom, Dó com Mi bemol e volta no Ré com Ré bemol, no Mi com Ré bemol, Sol com Mi, Mi Ré bemol, Lá e Ré bemol, Ré com Sol bemol em sexta, voltando para o Ré lá no alto com Sol bemol,
Final. Final, notas simples, uma nota por vez. O mesmo final adiante. Aí ele ficaria, sem ser em valsa, ficaria assim. O baixo maior toca 4 toques. O baixo tônico toca 1. A resposta...